Sejam todos bem-vindos a mais uma aula de matemática. Eu sou o professor Tiago Silva, professor de matemática aqui do Centro de Mídias, e essa é a nossa aula de número 33, que tem como objeto de conhecimento equivalência de expressões algébricas, identificação da regularidade de uma sequência numérica, detalhamento, equivalência de expressões algébricas, identificação da regularidade de uma sequência numérica. Então, pessoal, sem mais demora, vamos à nossa aula. E aí, pessoal, para iniciar a nossa aula, né, lembrando que a nossa aula é sobre sequências, ok? Então, vamos ver aí o que é uma sequência. Vamos lá. Sequência é uma sucessão, uma lista ordenada de números, objetos, figuras geométricas, entre outros elementos. Para representar uma sequência, podemos listar os elementos dela em ordem, usando a notação entre parênteses, ok? Então, aí, como exemplo, a sequência dos números naturais. Então, aí, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5 e assim por diante, ok? Todos nós já conhecemos aí o conjunto dos números naturais, sabendo que os números naturais são aqueles números que a gente normalmente usa para conferir, tá bom? Então, a gente vai, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e assim por diante, tá bom? São aqueles números que a gente usa para conferir e somente os números positivos, tá bom? Esse é o conjunto dos números naturais, ok? Então agora vamos ver aí outra classificação referente às nossas sequências. Vamos lá. Em situação do cotidiano da matemática, podemos perceber a ideia de sequência. E aí nós vamos ver alguns exemplos, né? Como primeiro aí, nosso primeiro exemplo, a sequência 2 dias de uma semana. Então a gente conhece, né, os nossos dias da semana. Então aqui, ó, nós temos domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado, tá? Isso aí também representa uma sequência. Assim como, ó, a sequência dos meses de um ano. Então, ó, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, ok? Aqui outro exemplo de sequência para vocês, ó. A sequência dos números obtidos no lançamento sucessivo de um dado, tá? Então, por 7 vezes. Então, a gente vai lançar um dado 7 vezes, ok? No primeiro lançamento, né, veio o número 1, né? Caiu o número 1. No segundo lançamento, caiu o número 6. No terceiro lançamento, caiu o número 5. No quarto lançamento, caiu o número 3. No quinto lançamento, caiu o número 1. No sexto lançamento, caiu novamente o número 1. E no sétimo lançamento, caiu o número 4. Observe que esta sequência dos números, né, de um lançamento de um dado, ela não está seguindo nenhuma ordem, ok? Por quê? Porque os lançamentos de um dado, ele é um evento aleatório, tá bom? Então, qualquer resultado pode se cair, né, no seu lançamento. Ó, outro exemplo de sequência, ó. A sequência dos 5 primeiros presidentes do Brasil. Então, aí nós temos, ó, Deodoro da Fonseca, que foi o primeiro presidente do Brasil. Depois, Floriano Peixoto, que foi o segundo. Depois, Prudente de Moraes, que foi o nosso terceiro presidente. Depois, Campos Salles, que foi o quarto. Depois, Rodrigues Alves, que foi o quinto, tá bom? Aqui outro exemplo, olha, a sequência dos anos a partir de 2002, nos quais a Copa do Mundo de Futebol foi ou será realizada. Então, a gente inicia aí, ó, pelo 2002, né? Que é a partir de 2002, e a gente sabe que a Copa do Mundo ela funciona de 4 em 4 anos. Então, 2002,
mais 4, 2006, mais 4, 2010, mais 4, 2014, mais 4, 2018, mais 4, 2022, mais 4, 2026, que será a nossa próxima Copa, e mais 4, né, a nossa Copa no ano de 2030, tá bom? E aí, pessoal, observe que nós temos sequências que não são necessariamente sequências que envolvem números. Como a gente viu aí, ó, o dos presidentes do Brasil, não é uma sequência numérica, mas não deixa de ser uma sequência, ok? Como a gente viu aí, as sequências dos dias da semana, né? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, não é uma sequência numérica, tá bom? Mas é uma sequência, tá bom? Vamos aí para mais um outro exemplo de sequência, vamos lá. A sequência dos polígonos regulares, tá? Relembrando aí o que são polígonos regulares, são aqueles que possuem todos os seus lados e todos os seus ângulos congruentes, ou seja, iguais, de mesma medida. Então aí o nosso polígono regular de três lados, ó, o triângulo. Nosso polígono regular de quatro lados, o quadrado. Nosso polígono regular de cinco lados, o pentágono. Nosso polígono regular de seis lados, o hexágono. Nosso polígono regular de sete lados, heptágono. Tá? O nosso polígono regular de oito lados, o octógono. Tá bom? Então, pessoal, aí a gente já está aprendendo a identificar uma sequência, ok? Então, a gente já aprendeu a identificar uma sequência, a gente já sabe quando é sequência numérica, mas também sabemos que existem sequências que não são numéricas, ok? Vamos agora aprender a classificar aí a nossa sequência entre finitas e infinitas. Vamos lá. As sequências numéricas podem ser finitas quando é possível contar, ou seja, quando nós possuímos um início e um fim, tá bom? Então, quando a gente consegue contar os seus elementos, ou seja, os elementos da minha sequência, né? Ela é uma sequência finita, tá bom? Aqui a gente tem aqui, ó, exemplo de sequência finita. É a sequência dos divisores de 12. Então, quem são os divisores de 12? Bora ver aqui, ó. Só para mostrar que ela é uma sequência finita. Os divisores de 12 são, né, 1, porque todo número ele é divisível por 1, tá bom? É o 2, porque 12 dividido por 2 é 6, dá exato, tá? É 3, porque 12 dividido por 3 dá 4, também dá exato. É 4, porque 12 dividido por 4 é 3, então também dá exato. 5, né? Não é divisor, porque não vai dar uma divisão exata, mas 6 é divisor. 12 dividido por 6 é 2, tá? Então, como dá uma divisão exata, então 6 também é divisor de 12. E o nosso próximo divisor de 12 é o próprio 12, tá bom? Então, aí, ó, observe que a gente consegue contar os elementos, ó. Temos quantos elementos aqui? 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Ela possui início e fim. Então, por isso que ela é uma sequência finita. Finita significa que possui fim, ok? Assim como a sequência também podem ser, as sequências podem ser infinitas, ok? Quando não é possível contar os seus elementos, ok? Vamos lá, exemplo. Exemplo de sequência finita é a sequência dos múltiplos de 12, tá bom? Então vamos lá, olha, os múltiplos do 12, vamos representar aqui o nosso
exemplo de sequência infinita. Tá? Então, a gente começa aí pelo zero. Ok? Agora a gente começa do 12. E a gente vai de 12 em 12. Então, 12 mais 12, 24. Mais 12, 36. Mais 12, 48. Mais 12, 60. E assim por diante. Eu não vou ficar fazendo todas, por quê? Porque ela é uma sequência infinita. Ela possui, certo? Infinitos elementos. Tá bom? Então, pessoal, o que que a gente vai fazer agora? A gente já identificou, né? Aprendeu a identificar as sequências. Nós já aprendemos a classificar as sequências entre finitas e infinitas, ok? Recapitulando, finitas é quando possui fim, infinitas é quando não possui fim, ou seja, não dá para contar todos os seus elementos, beleza? Vamos agora aprender a identificar os termos das nossas sequências, vamos lá. Agora sim, vamos tratar de sequências numéricas para ficar melhor o nosso entendimento, tá? Então, observe aqui, ó, para identificar cada termo de uma sequência, usamos uma letra minúscula do alfabeto, que aqui no nosso caso a gente vai sempre estar usando o A, tá bom? Em todos os nossos casos. Seguida por um índice. O que é índice? É este numerozinho que está bem aqui na frente, tá? Então, o meu elemento, ou seja, o meu termo A1, o que que significa? Significa que é o meu primeiro termo, tá? E aí, então, o meu A2 significa o quê? Que é o meu segundo termo da minha sequência. O A3 significa o quê? Que é o meu terceiro termo da minha sequência. Assim como o A4 é o meu quarto termo da sequência, ok? Professor, e por que que aqui nós temos um N, tá? Aqui o N a gente vai representar porque a gente não sabe ainda aqui onde é que fica o final da sequência, tá? Então, esse N é o nosso enésimo termo, ok? Que a gente pode utilizar tanto para representar o último termo, como para representar um termo qualquer no meio da nossa sequência, tá? Então, é o nosso enésimo termo, exatamente representado por este N, tá bom? Então, aqui as nossas sequências que a gente acabou de aprender, as nossas sequências finitas, né, aquelas que possuem fim, a gente representa, ó, A1, A2, A3, ok? Primeiro termo, segundo termo, terceiro termo. Aí aqui nós temos a nossa reticência, né, que significa que continua, até a gente chegar no enésimo termo, que é o nosso AN, que será o nosso último termo, ok? E aqui a nossa sequência infinita. Olha como é que a gente representa ela. Aqui, ó, A1, A2, A3, certo? Primeiro termo, segundo termo, terceiro termo, depois aqui continua, ok? Continua aí A4, A5, A6, A7, A8 e assim por diante, tá? Até que a gente chega aqui, ó, no termo A com índice N-1. Significa o quê? N-1, ó, significa que é um termo antes do termo enésimo, tá? Então, A com índice N-1 significa que é o meu termo 1 antes do meu enésimo termo. Depois a gente chega aqui ao nosso enésimo termo, o nosso AN. Porém, a nossa sequência, ela é infinita, tá? Então, ela vai acabar no N? Lógico que não, né? Então, ela segue, ó. Depois do enésimo termo, ela pega o N mais 1, que significa que é um termo após o enésimo termo. Depois aqui, eu poderia escrever aqui, ó, que vai para o N mais 2, depois N mais 3 e assim por diante, pessoal. Por quê? Porque ela é uma sequência infinita, tá bom?
ela é uma sequência infinita, ok? Aprendido até aí? Entendemos aí, então, já como é que a gente representa aí as nossas sequências, ok? Agora, nós vamos aprender o que é a fórmula do termo geral de uma sequência. Como assim? Como é que a gente pode representar uma sequência? Então, aqui, ó, acompanha aqui comigo. Fórmula do termo geral de uma sequência, tá bom? Então, observe que a gente vai utilizar aqui como valor de n os números naturais não nulos. Quais são os números naturais não nulos? É exatamente o que agora há pouco eu falei para vocês, todos aqueles que a gente usa para conferir. Porém, agora eu estou considerando o não nulo, que significa que eu não vou considerar o zero. Por isso que observe que está começando do número 1, tá? Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, assim por diante, até o meu número n. Lembrando que o n será exatamente um número, ok? Dependendo aí de onde eu queira parar. Quando generalizamos para qualquer número natural, não nulo n, o número natural par correspondente é dado pela expressão algébrica 2n. Então, observe que aqui, ó, temos número natural par, ou seja, todos aqueles númerozinhos pares que a gente conhece. E a gente pode generalizar ele utilizando o 2n. Professor, por que que a gente pode, né, generalizar utilizando 2n? Observe que, o que que a gente estava fazendo aqui? A gente vai separar aqui, ó, nossa sequência. Se eu estou dizendo que eu posso generalizar usando 2n, significa que no lugar do n eu posso substituir pelos meus números aqui em cima, ó, e ele vai me dar exatamente os meus termos da minha sequência de baixo, tá bom? Como assim, professor? Vamos lá, vamos aprender aqui na prática, que vocês vão entender bem melhor. Ó, a gente sabe que ela pode ser escrita na forma de 2n, que é exatamente o que a gente já viu aqui na tabelinha, tá? E aqui no nosso texto, tá bom? Então, 2n significa o quê? 2 vezes o n. E quem vai ser esse n? Exatamente estes números que estão aqui, ó, na minha tabela, na primeira linha. Então, quando meu n for 1, ó, quando meu n for igual a 1, eu vou fazer 2 vezes 1. E quanto dá 2 vezes 1? 2, que é exatamente, ó, o correspondente dele aqui. Então, quando meu n, ó, for 1, certo? Meu número par correspondente a ele é o 2. Ok? Para eu não precisar fazer aqui todinhos de 1 por 1, né? Vamos pegar aqui já logo, ó, por exemplo, 4. Quando meu n for 4. Então, quando meu n for 4, vamos aqui utilizar, né, o nosso termo geral. Então, é 2 vezes o n, mas agora o meu n é 4. Então, 2 vezes 4 é, ó, 8. Então, quando meu n, ó, for 4, o meu número par correspondente a ele é o 8. Ok? Vamos lá, mais uma só para fixar. Quando meu n for 10, utilizar um número que não está aí na nossa tabela, certo? Lembrando que aqui a nossa tabela não acaba no 5, ok? Ela tem aqui um reticências. Então, ela continua tanto para números de n como para a minha sequência de números pares. Então, quando meu n for 10, é quem? 2 vezes... Vai ser 2 vezes o 10. E quanto é 2 vezes 10? 2 vezes 10 é 20. Então, ó, quando meu n for 10,
Tá? Então, quando aqui em cima, ó, for 10, aqui embaixo será 20. Tá bom? Deu para compreender aí direitinho como é que funciona, né? As minhas fórmulas do termo geral, certo? Aí observe que a gente utilizou a fórmula do termo geral para quando é um número par. Então, a minha tabela de cima será o valor do meu n. E a minha tabela de baixo será quem? Será exatamente o meu número par correspondente. Ok? Vamos aí dar mais uma olhadinha. Vamos lá. Né? Aí, exatamente o que a gente acabou de fazer. Né? A gente analisou que o nosso an é 2 vezes n. Tá? Para n igual a 1, 2, 3. Exatamente o que a gente acabou de substituir ali na nossa tabela. Ok? Observe que isso aqui é exatamente aquele cálculo que eu acabei de fazer com vocês ali no cantinho da tela, tá? Então aqui, ó, a gente apenas utiliza, ó, an, e aqui é o quê? 2n. Então, esse n e esse n terá o mesmo valor, que é qualquer número lá, ó, que a gente pode utilizar da parte de cima da tabela, tá? Eu vou utilizar aqui só mais um para a gente fixar melhor. Vamos utilizar aqui o 7. Então, se é o 7, ó, a 7 será igual a 2 vezes 7. Então, quando o meu n for 7, ou seja, quando eu for utilizar o 7 ali da parte de cima da minha tabela, né, o meu número par correspondente, ou seja, o meu sétimo termo, será 14. É exatamente o que a gente fez ali, né, com 1, com 4, com 10. Tá? Na nossa cartela anterior. Beleza? Seguindo aqui, vamos aqui para mais um termo, né? Geral, mais um exemplo aqui de termo geral. Ainda vamos utilizar o nosso número natural, não nulo. Ok? Que a gente aprendeu que são os números que a gente usa para conferir. Somente não contamos o zero, porque aqui nós estamos considerando os não nulos. Então a gente exclui o zero. Tá? E aqui, ó, quem é a minha outra sequência? Número, né, que são quadrados perfeitos. Então, o que é quadrado perfeito? Né? Quadrado perfeito é aquele que, quando você vai calcular a raiz quadrada, ele dá um número exato. Ou seja, se eu pegar o 1 aqui e elevar ele ao quadrado, ele vai dar 1. Se eu pegar o 2 e elevar ele ao quadrado, ele vai dar 4. Se eu pegar o 3 e elevar ele ao quadrado, ele vai dar 9. Tá? Mas, professor, né, eu posso ir assim de um por um? Até pode, pessoal, mas observe que isso aqui é uma sequência infinita. É por isso que a gente utiliza o nosso termo geral. E qual é o termo geral de um quadrado perfeito? Termo geral, né, de um quadrado perfeito é dado pela expressão algébrica n ao quadrado, tá bom? Então aqui, ó, para a gente fazer os nossos exemplos, vamos lá, ó, aqui, ó, a n será igual a n ao quadrado. Lembrando que o n é aquela nossa parte de cima da tabela. É isso aqui, ó. Esse aqui são os números do meu n. Então, se eu usar o 1 como n, né? Ou o n igual a 1. Certo? O resultado aqui vai dar 1. Se eu usar meu n igual a 5, meu resultado vai dar 25. Ok? Então, aqui, só para constar como exemplos, né? Para a gente dar aquela praticada, vamos pegar aqui o A8. Tá? Então, vamos pegar aqui o oitavo termo da nossa sequência. Ou seja, quando meu n é igual a 8. Tá? Então, a n vira 8. E o n ao quadrado vira 8 ao quadrado, tá? Então, meu A8 será 64. Lembrando que 8 ao quadrado é 8 vezes 8, tá bom? E aí, assim a gente consegue escrever toda uma sequência, né? Vendo a fórmula, tá bom? Então, a gente vendo aí a fórmula, a gente consegue escrever toda uma sequência numérica. Basta a gente ter exatamente o termo geral, que é o que a gente chama de fórmula algébrica. Vamos agora praticar um pouquinho em um exemplo. Vamos lá.
Dada a lei de formação, a n é igual a 37 menos 3n. Escreva os seis primeiros termos da sequência numérica em que n representa um número natural maior do que zero. Então, quais são os nossos números naturais maiores do que zero? Vamos lá. 1, 2, 3, ok? 3, 4, 5, 6 e assim por diante. Tá bom? Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai calcular o A1 colocando o 1 no lugar do N, exatamente na nossa fórmula, tá? Então vamos fazer aqui no cantinho. O A1 vai ser quem? 37 menos 3 vezes 1, tá? Observe que eu coloquei, ó, no lugar do N, o 1 nos dois N's, tá ok? Então, 3 vezes 1, 3, né? 37 menos 3 é igual a 34. Aqui a gente já tem os nossos resultados, tá bom? Que já facilita aí a conta de vocês. Então, quando a gente substituir, ó, o meu N por 2, o meu A2, né? Vai ser quem? 37 menos 3 vezes 2. 3 vezes 2 é 6. 37 menos 6, 31. Então, meu 31 será o meu A2, ok? E assim a gente vai conseguindo montar toda a minha sequência. Ó. Quando o meu N for igual a 3, vai dar 28. Quando o meu N for igual a 4, vai dar 25. Quando o meu N for igual a 5, vai dar 22. Quando o meu N for igual a 6, vai dar 19, tá? Basta a gente ir substituindo, certo? O meu N, sempre ali pelo próximo número natural, ok? Então, aprendemos aí já a fazer essa substituição, beleza? Vamos agora a uma outra classificação das nossas sequências, vamos lá. A sequência também ela pode ser classificada, pessoal, em recursivas e não recursivas. O que são uma, o que é uma sequência recursiva? São sequências obtidas por meio de recorrência, ou seja, quando elas possuem, né, uma fórmula, uma lei de formação, tá bom? Então aí a gente temos, ó, né, a gente tem aí, ó, A1, A2, A3, né, até chegar ao AN, AN mais 1, AN mais 2 e assim por diante. Aí no nosso exemplo é uma sequência infinita, ok? Então vamos lá, vamos ver aí a nossa próxima cartela. Observe alguns termos dessa sequência, tá bom? Então, nessa sequência, dado o primeiro termo, cada termo seguinte pode ser obtido por meio da aplicação de uma regra matemática. Exatamente aquela nossa fórmula, como a gente acabou de ver no nosso exemplo, tá? E aí, essa regra é aplicada exatamente ao termo, né, imediatamente anterior. Nesse caso, dizemos que essa sequência também pode ser obtida por recorrência. Observação: toda sequência recursiva possui uma lei de formação, ou seja, exatamente aquelas fórmulas, tá? Como a gente acabou de fazer no exemplo anterior, ok? A gente viu que no exemplo anterior a gente tinha a nossa fórmula e a gente substituía ali no lugar do N da nossa fórmula, né, os nossos números naturais. E aí a gente obtia, né, a sequência que era proveniente na nossa fórmula, que a gente também pode chamar de lei de formação, ok? E temos aí as nossas sequências não recursivas, né? Quando a nossa sequência não é recursiva, significa o quê? Significa que ela não tem uma lei de formação, tá? Ela é uma sequência, vamos dizer assim, meio que aleatória. Aí nós temos aí o exemplo, os números primos. Tá aí, ó, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, onde eu não sigo sempre aquela mesma lei, aquela mesma sequência, ok? E agora sim, vamos praticar de novo, utilizando aí uma lei de formação da sequência. Vamos aí ver esse exemplo, né? Escreva a sequência, dada a lei de formação, AN é igual a N menos 1 mais 3. Para n maior do que 1,
com A1 igual a 5. Então vamos lá. Eu já tenho aqui o meu A1, tá bom? Eu já sei que a minha sequência vai começar com este número. Por quê? Porque ele é um A1, ele é meu primeiro termo. Tá? Então eu sei que essa minha sequência ela vai começar pelo 5, porque ele é o meu A1. Ok? E aqui na nossa lei de formação, observe que a gente tem, ó, tá? Ele é AN, ou seja, o meu termo que eu vou descobrir, e N menos 1, lembra que eu expliquei para vocês, ó, N menos 1 é meu termo anterior a N. Se aqui eu for usar A2, quem é o termo anterior ao A2? É o A1, tá bom? Então, vamos lá, fazendo a nossa sequência, ó, vamos descobrir o nosso A2, que será quem? Meu termo anterior, que é o meu A1, certo? Mais o 3. E quem é meu A1? Eu já vi aqui, ó, meu primeiro termo é 5. Então, meu A2 será 5 mais 3. Meu A2 será 8. Então, aqui o meu segundo termo é 8. Vamos ver aí meu A3, ó. A3 será quem? Meu termo anterior, 8, mais o 3, que é exatamente o que vai sempre estar aparecendo aqui na nossa fórmula. Então, 8 mais 3, 11. Então, meu A3 aqui é 11, ok? Aqui eu não preciso fazer todos os termos, a gente já viu que ele é uma sequência infinita, tá bom? Ela nunca vai acabar, tá? E aí, com isso, a gente fecha as nossas aulas, a nossa aula, lembrando que a gente aprendeu, né, sobre as sequências que são infinitas, sequências finitas, a gente aprendeu as sequências, né, que seguem uma lei de formação, ok? E as que não seguem, tá bom? Aprendemos a substituir e montar a nossa sequência, ok? Então, pessoal, aqui a gente encerra a nossa aula, tá bom? E até uma nossa próxima oportunidade. Até mais!